Vamos então acionar o repórter Fantoni Pesso, que junto com o cinegrafista Vitor Cui fizeram uma reportagem sobre a onda de violência que aconteceu em Nanuq. Infelizmente, a cidade voltou a ser destaque no cenário policial por conta da disputa entre um grupo criminoso. O ônibus em chamas foi atacado por uma quadrilha. O veículo foi parado na LMG 719, que liga o centro ao aeroporto em Nanuq. Os bandidos levaram dinheiro do motorista e atearam fogo para facilitar a fuga pelo matagal. A PM busca por suspeitos. O ataque ao ônibus ocorreu após a morte de um adolescente de 15 anos. Ele atirou em militares para tentar escapar da prisão em Serra dos Aimorés. Ainda na semana, Narcíbulo Cardoso Santos, de 63 anos, e o filho dele, Tarcísio Pereira Cardoso, de 31, foram mortos dentro de casa por uma quadrilha enquanto dormiam. Horas antes, Vinícius Andrade Silva, de 26 anos, foi assassinado quando chegava em casa. O comando da PM espera a ajuda da população para prender os suspeitos. As equipes da Polícia Militar, desde esse momento, então, está em rastreamento para localizar e prender e dar uma resposta à altura a esse fato grave que aconteceu aqui na cidade de Nanuq. Chamamos a atenção desse fato para que a comunidade também nos apoie, realizando denúncias anônimas, ligando para o 190 ou para o 181, que é o Disque Denúncia Unificado, passando informações de possíveis locais para a localização desses suspeitos e também de armas de fogo, garantindo o sigilo absoluto nessas denúncias anônimas. A situação em Nanuq se assemelha a 2022, quando a disputa entre grupos rivais pelo território do tráfico de drogas colocou a cidade em destaque no cenário da criminalidade no estado. A polícia e o judiciário se uniram e reverteram a situação. Porém, novas lideranças surgiram e essas lideranças tentam novamente repetir a história. No início do mês, um casal foi morto dentro de casa com requintes de crueldade. Uma quadrilha suspeita de invadir o imóvel e atacar as vítimas. Delegado de homicídios em Nanuq, Luiz Bernardo, diz ter reforçado as equipes de investigadores para identificar e prender os suspeitos pelos crimes. As investigações seguem em andamento para identificar os autores desses fatos e isso. O nosso policiamento está sendo reforçado para maximizar a produtividade dos nossos resultados. O policial tranquiliza a população quanto às ações para manter a paz em Nanuq. A situação está sob controle, trata-se de uma guerra não de hoje, que já acontece em Nanuq, entre grupos rivais ligados a facções criminosas, e a Polícia Civil segue o encalço dos criminosos.